Aê, pessoal, conseguimos pegar aí o traje do Eren. Excelente, hein? Vamos ver abrir aqui. Show, show de bola. Não foi fácil, mas nós conseguimos desbloquear o traje do Eren jogando no solo. O mais difícil, com certeza, é isso, de você acertar as lanças e dar dano dos oponentes no ar. Mas show de bola, conseguimos. Aí, ó. Aí, ó. Show de bola. Conseguimos equipar aí o traje do Eren. Dá até pra tirar, né, a mochilinha. Valeu, pessoal. Foi uma luta aí, mas conseguimos.